Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. E galerinha, mais um Item Limited, galera, aqui, UGC, galera. Galera, esse item já está disponível agora com 1000 cópias, beleza? Pra pegar esse item, pessoal, é aqui nesse mapa, certo? Eu vou entrar aqui no mapa e vou explicar pra vocês o que, que tem que fazer pra tentar obter esse item, beleza? Então, pessoal, nós tá aqui no mapa, o que, que a gente tem que fazer é o seguinte. Vou mostrar pra vocês aqui, deixa eu só fechar aqui, pronto. Aqui, eventos. Galera, você precisa comprar 12 produtos para estar liberando o item aqui, beleza? Então, galera, é o seguinte, quando você entrar, você já vai estar com 9. 9 desse doce aqui, abóbora. Você precisa de 8. Aqui, 10. Aqui, ó, 10. Eu tava com 9. A primeira foi 9, eu cobrei lá. 9 ou foi 8? Foi um negócio assim, a primeira. Então, galera, aí você vai comprar. Então, o que dá a entender, galera, é que quando você compra, vai aumentar. Beleza? Eu tinha 9 e eu comprei, foi 8. Eu ganhei mais 2. Como que ganha as abóbora ali? Esses doces aí, sei lá. Acho que é abóbora, né? Você tem que vir aqui, galera. E tá quebrando aqui. Beleza? Você tem que tá quebrando e vai aparecer aqui. Vamos ver se eu consigo achar um aqui pra mostrar pra vocês como que funciona. Eles vão spawnar aqui aleatoriamente, galera. Você vai ter que pegar aqui. Beleza? Vou ver se eu acho um aqui pra mostrar pra vocês. Mas é aleatório, galera. Vai depender da sua sorte. Certo? Vai quebrando aqui. Ó. Até agora nada. Não achei nada, galera. Então eles vão estar spawnando no chão aqui. Vocês vão e quebra, pega eles. Beleza? É só ficar quebrando aqui. Conforme ele vai spawnando, você vai pegando. Aqui pronto. Você vai e vende. Beleza? É só ficar fazendo isso aqui. Eles vão spawnar aqui no chão, vocês quebram daí e vai juntando. Quando vocês juntar a quantia certa, que ali é 10, né? É 10. Esse aqui é 10. A primeira foi 8, galera. Eu lembro, foi 8 que eu ganhei 9. Quando você entra, você já entra com 9 doces ali. 9 abóbora, sei lá o que é isso aqui. Então você entra com 9. Aí eu comprei aqui e ganhei mais 2 aqui cavando. Entendeu? Eu tô com 3. Você tem que cavar aqui pra tá ganhando, beleza? Ó. Você tem que quebrar tudo aqui pra tá ganhando, galera. Porque ele vai spawnar aleatoriamente, galera. Ó, vai quebrando. Aí, ó, spawnou. Aí, ó, vou mostrar pra vocês. Ah lá, viu? Ganhei. Então é assim que vocês vão tá ganhando. Vai quebrando aí. Ele spawnou, vocês vão pegando. Ó, mais um aqui, ó. Beleza? Aí vocês vão juntando e vai comprando. Galera, comprou lá os 12 pacotes, que nem tá falando aqui. Comprou aqui, beleza? Aí você vai tá liberando aqui o GC pra você tá resgatando, certo? É só fazer isso. Eu comprei um porque eu já ganhei 9 quando eu cheguei. Agora vou juntar aqui para comprar o outro, beleza? Só ficar jogando aqui, galera, quebrando aqui as coisas que vocês vão conseguir ganhar o item. Belezinha? Então é isso, galera. Vou estar deixando o link do item e link do mapa na descrição do vídeo para quem quiser tentar ganhar esse item aí. Certo, galera? Então é isso. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adiós e tchau!